Todos dão chapéu, ninguém mais se sangra em campo, ninguém mais se suja. O Eu Futebol Clube está exposto nessas chuteiras, nos salários deles. Quem vai criticar o futebol hoje, obrigatoriamente critica o mundo, porque o que matou o futebol foi o que está matando o mundo de forma geral. Como que a Nike tem a seleção? Mas ela tem de fato, mas de fato ela tem mesmo. A Adidas tem a seleção. Ronaldo, para mim, no Barcelona, foi o primeiro desses novos deuses, né? Então, por isso que eu disse que hoje eu vejo o futebol como óbvio, porque ele é baseado, o futebol de hoje, ele é baseado em publicidade, em marketing, né? O futebol, ele não é esse mundo perfeitinho que estão pintando hoje. Somos o time mais anarquista, o mais alegre, o mais antifascista. Somos autônomos e revolucionários, contra os racistas e os autoritários. Olê, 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 olê. Nós temos que criar um novo futebol, o melhor futebol para todos, coletivo, né? Futebol como esse meio coletivo que pode realmente trazer uma coisa boa para a sociedade, né? E não somente o que é hoje, que é dinheiro, que estão ganhando dinheiro só com o futebol. A política está misturada, assim, com o futebol, cada vez mais. Você não é jogador de futebol profissional para chegar em algum lugar e um diretor gritar com você, um técnico te xingar e acho que o Autônomos ele consegue dar esse passo de quebrar um pouco essa hierarquia. Ter muito contato com lutas sociais, né? E aí a partir disso se teve também a ideia de se montar um time. E aí quando eu descobri, falei, porra, legal, né? Tem tudo a ver, vou jogar com essa galera. Esse aqui é o bairro da Resistência, né? Esse aqui. Aqui, ó, esse é o prédio onde anarquistas e imigrantes realizaram a primeira greve geral do Brasil, que tudo começou nesse prédio aqui. 7 anos depois foi fundado o Clube Atlético Juventus. É o único time de bairro de São Paulo. Tem a história romântica que diz que um filho do Crespi torcia para Juventus e outro filho torcia para Torino. Então pegou a cor de um, nome do outro. Aonde você vai com camisa, todo mundo, pô, que bacana! Juventus, o pessoal gosta, entendeu? E não é só a Moca, é o pessoal geral. A gente prefere o jogador que não tem qualidade técnica, mas que jogue da mesma maneira que nós jogaríamos, com raça. Tudo faz parte dessa minha luta, realmente, de não aceitar de ver o futebol morrendo.